Hoje as pessoas estão tão conectadas, tão ligadas ao mundo em sua volta, que se preocupam demais com o que as outras pessoas pensarão. E daí se acharem ruim? E daí se duvidarem dos seus planos? Só por isso você dará meia volta e deixará de tentar? Não percebe que conforme deixa para trás o seu progresso, você se torna apenas mais um? E é óbvio que quando tentar se diferenciar, muitos irão te criticar. É o que sabem fazer. Visualizam algo diferente, percebem alguém tentando mais que eles e logo estão em cima, provocando, duvidando, fazendo de tudo para que você desista. É assim que a sociedade funciona. Um amontoado de mediocridade que quer sufocar o progresso e sucesso individual. Pois o próprio sistema não quer que você se diferencie. Afinal, quanto mais padronizado, quanto mais destruir a sua própria personalidade, mais fácil será de manipulá-lo. Então é claro que querem que você desista. É claro que querem que você vá em festa, se distraia com a TV e celular e fique cada vez mais anestesiado mentalmente, deixando de trabalhar com a própria consciência. Aliás, o consumismo serve para esse propósito. Querem que você consuma, se conforte e no fim se esqueça do que é de fato real. Quanto mais consumir, menos se importará com a própria essência e mais atenção dará para o que está ao seu redor. Seja vícios ou distrações. Entende agora por que você se sente estranho em relação aos seus dias atuais? Você deixou de enxergar o mundo. Parou de analisar o que era simples. Se esqueceu dos detalhes do seu próprio rumo. A cada dia que passa nesse sistema, se alimentando dos desejos e ilusões, mais se apaga, a ponto de não sentir mais a própria existência. Em outras palavras, estão te matando antes mesmo de você ser enterrado. Entenda, o mundo está cada vez mais vazio. Os interesses, os bons conteúdos, a qualidade, criatividade, tudo isso está sumindo. Mas não é porque essas coisas andam desaparecendo que você, em essência, deve desaparecer também. É por isso que tem que parar de dar a mínima para os outros. O dia em que você não der a mínima em relação às polêmicas que andam rolando na internet, você estará a salvo. O dia em que te provocarem e você não sentir nada em relação a essa situação, escutando essas palavras e não dando sentido algum para elas, será nesse instante em que a sua mente estará blindada e você com um psicológico intacto. Porque essa é a questão. Essas provocações, dúvidas, ofensas, distrações, tudo que as pessoas jogam em seu caminho, você deve apenas desviar e seguir o seu rumo, não se deixando afetar. Pois por mais que pareça ter um significado, no fim, nada dessas coisas tem significado algum. Logo, seja indiferente e siga de forma fria atrás dos seus objetivos. Até porque é isso que interessa no final das contas. É você quem construirá o seu progresso. É você quem dará sentido para a própria vida. E se está aí sem saber o que fazer, logo, aí está a sua tarefa principal. Construir um legado, dar significado para o próprio rumo. E não, você não tem que ser milionário, viajar o mundo inteiro, ter um carrão na garagem. Você não tem que ter nada disso. Isso é apenas mais uma das ilusões de uma vida perfeita criada pelas redes sociais. O sentido do seu rumo é ter ideia de quem é e estabelecer paz e equilíbrio para si mesmo. Ou seja, você não precisa de luxo, precisa de essência e convicção. São essas as verdadeiras riquezas da vida. Ter controle de quem é, ter ideia do que ainda deve se tornar e estabelecer confiança em cada passo que dá. Isso sim é domar a vida e ser o dono da própria história. E quem tem isso, no fim, não precisa de mais nada. Entenda, sonhos genéricos, desejos consumistas, essas coisas enfiaram em sua cabeça. São estímulos artificiais, vontades irreais. Você não quer realmente, nem precisa.
É o caminho real que deve percorrer para encontrar equilíbrio, não excesso. Portanto, como eu disse, se está aí, perdido, sem ter ideia do que fazer, comece pelo simples. O que você de fato gosta? Quais são as coisas que te acalmam? Que habilidades deve desenvolver? Que falhas deve corrigir? É essa a realidade na qual deve trabalhar, exercendo o próprio potencial. Afinal, é purificando a si mesmo, lapidando a sua essência e se livrando dos exageros que você finalmente sentirá satisfação em viver. Quem está de bem consigo mesmo, libera o potencial para crescer, já que sem paz em sua mente, sem trabalhar com a própria essência, você continuará perdido entre os desejos e ilusões que o sistema influencia. Portanto, pega leve consigo mesmo. Se não consegue pensar direito, então sai desse celular, para de ficar maratonando série, vai ler um livro, colocar a cabeça para pensar, refletir, fazer algo que de fato contribua com a sua realidade, pois às vezes não é um descanso que precisa. Não é ficar de boa vendo alguma coisa e se distraindo. Pelo contrário, às vezes para sair desse desânimo, para tirar esse peso que sente nas costas, precisa agir, se movimentar, de fato fazer algo, sem se importar com os outros, sem escutar as opiniões medíocres, apenas você e você mesmo, sozinho em seus próprios planos. Pois caso dê errado, pelo menos foi uma tentativa, foi uma ação real. Algo que aposto que falta em seu rumo. Apenas não deixe o sistema te entupir de opiniões, polêmicas, informações inúteis e pessoas ao redor tentando te distrair ou te desanimar ao máximo. Já que caso permita que a mediocridade e tudo que é falso te atinja, é difícil sair. É difícil sair dessa influência. Ou você trabalha com a sua essência, ou irá condenar a própria vida a uma miséria. Não financeira, aliás, talvez financeira também, mas principalmente espiritual. Não importa qual seja a sua religião, o bem ou o mal que faz para si mesmo é o que define o seu caminho. E a maior luta dessa era moderna é a luta espiritual, é a forma como você defende a sua essência e se mantém vivo diante das próprias ações. Essa é a luta que trará significado para o seu rumo. Esqueça o que os outros querem. Pare de correr atrás do que é genérico e chega de saber sobre coisas que nem deveriam entrar em sua mente. Está na hora de dizer não para inúmeras coisas que circulam ao seu redor. Pare de tolerar, ignore, não dê a mínima, porque esse é o poder que você tem. É você quem decide o que de fato influenciará a sua mente. E assim como o corpo, a mente exige bons alimentos para de fato trabalhar da maneira certa. Conteúdos de qualidade, reflexões profundas, conversas que de fato constroem ideias. É isso que você deve procurar, não só ao redor, mas em si mesmo. Quanto mais se atenta ao próprio potencial e menos se importa com os outros, mais perto estará da sua essência, sentindo cada vez mais o poder no qual pode e deve dominar. Bom, espero que essa mensagem tenha te ajudado. E se gostou do vídeo, deixe aquele like, por favor. Aliás, se ainda não for inscrito no canal, que está esperando, se inscreve aí. Afinal, ajuda muito, não custa nada também, beleza? Muito obrigado pela atenção e até mais.